2 calling on VH channel 16. Over. Nothing on the AIS. Nothing. Keep trying. Repeat. Stationary vessel in position. 23 degrees, 10 decimal, 45 minutes south. 71 degrees, 18 decimal. 40. C-15! Shit! It's a Cade Corp rig! Still no response. No comms, no power. Maybe they bugged out! Just left instead of dismantling your proper! Only one way to find out. We see a docking port up ahead. Hold on tight. Here we go. Please let everything be all right. Please let everything be all right. And the foxhounds are live and sniffing. Foxhound mapping network connected. We really think these mapping drones are worth it. We have to map the whole thing. The salvage reports. There's no way we do that without drones. And we're borrowing them, Mac, not buying them. Borrowing has a price, too. Look at it, Mac. If it's empty, this changes everything for us. Not everything. Sorry. You're right. I'm gonna head into the rig. Hey, let's sync the QSDs. Quantum storage device, shared storage, is now alive. Yours active? Yeah. I still can't find the spare device, though. Oh, it's on Moses. I needed its battery. Great. QSD on a toy bear. It'll be passing as seashells and barnacles. He's more than a toy. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri. Temos um vídeo aí pra vocês. Eu vou trazer esse jogo que é um jogo de... É um jogo de point and click, né? Então vocês têm que clicar para poder movimentar o personagem. Ele é um terror psicológico, um quebra-cabeça e em 2D com 3D também, né? Então, tô jogando esse jogo em Full HD, tudo no alto. E... infelizmente não tem PTBR, mas tem espanhol, então... vamos lá. Como jogo de point and click, a gente tem que ficar clicando, então... só dá pra jogar no mouse e teclado. Tá, temos aqui usar força, temos aqui cinta...
mas que temos. Mais nada. Jogos assim, galerinha, são bem pouco. Alguns são rápidos, outros são lentos. Então esse vai ser mais ou menos na base de vocês terem que investigar as coisas. Tá, deixa eu ver os pontos de interesse aqui. São de carga de energia. Check. Vitals check. I hear you. You seeing what I'm seeing? Mm-hmm. Plug suits live. Signal is good. This rig is massive. It doesn't look scuttled either. There's way too much equipment left behind. Okay, vamos examinar esse PDA aqui. Lembrando, quem quiser ler com calma, galera, para o vídeo, tá? É isso, pessoal. Jogos assim, galerinha, eles são... principalmente terror psicológico. Ele vai ter muito, muito textos. Então, eu recomendo vocês darem uma paradinha para ler com calma. Por mais que esteja em espanhol, não é tão difícil assim a compreensão, tá? Então é bem de boa, tá? Mas ele tem aquela pegada de cyberpunk também, tá? Então vai ser bem futurístico. Esse danificado. Ok. Ok, temos aqui marcador, temos aí abrir registro, menu principal e ajuda. Tá, ajuda aqui para algumas informações, né, do que a gente tem que fazer. Foto, abrir mapa, objetos. Parece ser a mulher dele, né? Hey, Moses. Silly bear. Ok, a gente tem um espaço aqui. Deve ser para colocar objetos, né? Que a gente foi encontrar no cenário. Como que ele tem quebra-cabeças, né, galera? Então a gente vai ter que... vai ter que acrescentar coisas e vai ter aquela pegada de leve trás, né? E também a gente tem aqui, ó, aplicar engenharia, então habilidade para consertar as coisas. Tá, deixa eu ver nosso aqui, estante. I forget how frighteningly beautiful the ocean is at night. Brightening's right, especially during a storm. Though there be fury on the waves, beneath them, there is none. Says who? Deep Sea 15. What is this place? Who cares? Let's figure out if it's empty, claim the title, and get out of here. Well... this one may warrant some overtime. Well, that looks heavy. Yeah, no way I'm getting that open by myself. Vamos abrir registro aqui. Tá, uma outra pegada muito boa é no caso de vocês
não conseguirem ler tudo, o diálogo deles vai estar aqui, tá? No registro de conversas aqui. E os registros pessoais também, que a gente for ler os informes também, para tudo que vocês quiserem ler, vai estar por aqui. E tem os colecionáveis também, então, que boa. Tá, temos que abrir o menu. Menu principal. O quadro seria guardar para guardar, né? Lembrando, os pontos azuis são pontos de interesse, tá, galerinha? Não dá pra interagir com isso aqui? Não. Dá sim. Tá. Avaliada. Dá pra mexer com isso aqui? Não. JJ. Posto. Aqui nesse esquema, galerinha, a gente vai usar mais o mouse do que qualquer outra coisa. Então, tá fechado. Tá, aqui foi danificado isso aqui. Será que tem como consertar ele? Eu queria ver se tem como arrastar ele. Tem como arrastar? Será que dá pra consertar? Eu quero ver se dá pra consertar. Não tem força suficiente. Deixa eu ver aqui em alguma coisa, que se tem alguma pista. Tá, eu tenho que consertar esse negócio aqui, mas... tá, eu não faço ideia o que tem com a fase aqui agora. Pode. Deixa eu entregar esse aqui pra esse aqui. Ver se ele conserta. Também não conserta.
Vamos dar esse aqui pra ela. Vou jogar aqui. Não dá pra consertar ainda? I can do this. Charlie, I mean it. We can't afford this right now. What does that mean? It means when risks catch up with you, they catch up with me too. Charlie, goddammit. I made it, Mac. It's fine. It was fine this time. I know my limits. That's not the point. The point is, if you get hurt with our debt, we lose the boat too. Haven't we lost enough? That's why we're here. This woman. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos posicionar esse aqui lá naquele lugar onde a gente tirou essa peça aqui, já que a gente pode fazer esse fresh travel de objetos. Eu vou ficar com ele aqui. Vou com ela aqui. E vamos explorar aqui. O root point click é isso, galera. A gente tem que ficar clicando para poder andar, clicando para poder fazer qualquer coisa. E particularmente eu não curto esse negócio de point click. Tem mais alguma outra coisa aqui? Não. Must have done this. Please be careful. This isn't my first rodeo, Mac. Tá vindo aqui, né? Tem mais um ponto ainda de interesse. Não, mas aqui eu já vim. Esse aqui não quer interagir. Também não quer interagir. Não quer interagir. Não faço ideia. É, marca que é aqui.
Será que tem que arrastar isso aqui? Vai que arrastar. É meio que eu tenho que adivinhar o que, que tem que fazer aqui, né? Pode usar aqui não? Ô, canícia. Também não utiliza. Então, deixa eu pegar de volta isso aqui. Tirando skin, não. É, não faço ideia. Sinceramente, não faço ideia. Mas que saco, hein? Vou fazer o seguinte, eu vou deixar ela aqui. E trazer ele pra cá. Às vezes ele consegue interagir, né? Door won't budge. Yeah. Rig this size. Those bulkheads are magnetically sealed. Something's not right. All this equipment. Why would they leave it? You've heard of gift horses, I presume. Yeah. And Trojan horses. Bora. Thank you.
but a fool's errand never hurts any less. How are we going to? It's just never ending. Tá, então cada coisa com cada personagem aqui vai ser específica, né? Também não vai. Fuse housing is totally rusted. Gotta fix it at some point. You know, with all the free time that I've got. Como eu disse, galera, esse jogo tem esses quebra-cabeças aqui. Isso parece ser bem complexo. Então tem que ter muita paciência. Pegou o fusível, hein? Deixa eu mandar isso aqui pra ela. These fuse boxes are tricky, but the control unit should work now. Beleza, agora isso aqui funciona. Tá, vamos lá. Era pra ter alguma coisa aqui, mas se tiver, eu não sei o que tem. Agora como é que eu saio daqui mesmo? É, eu tô preso aqui. Bem preso aqui mesmo. Acho que eu entendi. Eu acho que eu vou ter que... Acho que eu vou ter que ir naquela porta. Pra ir lá do outro lado. Pegar e abrir a porta. E poder sair. Pela janela. É o mais sensato, né? Seagull was eating my sandwich. Tá, vamos. Vamos.
Então é o seguinte, vamos com esse aqui, hein? Tá, desenvolvemos ele, hein? Tá, o esquema vai ser o que? Vai ser a gente usar esse marcador aqui para descobrir os pontos de interesse, né? Para poder localizar os pontos de interesse e interagir. E deixa eu ver se dá para fazer alguma coisa com cilindro vazio. Também não dá. Tá, deixa eu mandar para ela. E ver se ela tem alguma coisa aqui que dá pra fazer pra consertar, né? Dá pra botar o fita adesiva, né? Bom, deixa eu ver aqui. Combinão. Vou ter que ir combinando, né? Pra me saber o que, que dá pra mandar aqui. Ver pistas. I get the feeling the solution on this one has to be more than one piece. Might need to look around for the answers. Ah, beleza, agora a gente pode transferir o ar pro cilindro. Vou mandar o cilindro para ele. Tá, já entendi o que eu vou fazer aqui. Eu vou encher o cilindro aqui, hein? Bora?
Pô, você tá pra você encher o cilindro aqui, né? Mas. Deixa eu. Mandar isso pra você. E cima. Mandar isso pra tu. Isso pra tu. Isso pra tu. Não dá. Tá, eu tenho que dar um jeito nesse cilindro aqui, mas... Você tem que pegar a fita? Ah, eu não tenho mais fita, né? É esse fusível? Será que esse fusível dá lá naquele... Agora eu tô sem ideia. Puzzlezinho difícil, viu? Tá, vou mandar esse aqui pra ela. Vou mandar esse lindo aqui pra ela também. Isso pra ela. Não vai. Também não vai. Rest in peace. Good work there. Thanks. Heading inside. Beleza? Tá, agora surgiu mais dois. Beleza. Seen bodies before. Remember the Starfall? That was different. It was a contract. We knew there was going to be. And now we know the same thing here. Charlie. We can do this. We don't have any idea what's going on here. Whatever killed him could kill us too. Exactly. We don't know. We don't know if it's dangerous or if it isn't.
So, we stay until we find out. Charlie. Just a little further, Mac. We need this. We need it. You know I'm right. A little further. The next time I call it, it's called. This looks... Like what? Like it's staged, like a ritual. Is that supposed to make me feel better? Quero pegar? Deixa eu pegar esse aqui. Peraí. Esse aqui dele. Mando pra ela. Não dá pra fazer nada. Bom, galera, mas enfim, para aqueles que gostam de jogo de quebra-cabeça, tá aí um prato cheio. Esse quebra-cabeça é bem complexozinho. Mas para quem gosta e tem paciência, é uma boa pedida. Mas, enfim. This elevator's not going anywhere. Working on it. Work faster. Look at this. Fuel cylinder resupply station. Functional. Huh. Looks it. That'll come in handy. Beleza. Chave de fenda ajuda bastante. Não. Tem mais alguma outra coisa aqui? Tem, mas não dá para interagir. Não dá. É o seguinte que eu sei. Não dá. E agora já não dá mais para poder abrir isso aqui? Tá certo. Tô no JJ que tem.
Quero ver se eu consegui interagir com esse Kim, mas... não vou conseguir. E não tem nada aqui que pode mexer. Ok... implante de segurança. Não. Tá, destaquei. Vou levar isso aqui lá no computador. Tem que arrastar um negócio. Não? Tá, ele tá desativado, mas será que tem um jeito de consertar ele? Deixa eu mandar esse aqui pra ele, hein? Também não vai. Aqui parece que não tem mais nada. Tô sem ideia. Não é pra fundir nenhum. Tá, eu achei. Alguma interação por aqui? Não, não. Também não. Ver se eu esqueci alguma coisa. Também não é mais para interagir. Isso aqui é só a história também do técnico, né? Que morreu. É a narrativa dele, né? Volta aqui fora, mas aqui fora não vai adiantar voltar porque não tem como eu passar. O esquema vai ser aqui mesmo. É o joguinho que a cabeça com difícil de decifrar.
interagir. Como é que eu faço com simples inseguridade? Tá. Realmente tô sem ideias aqui. Será que esse negócio aqui iria funcionar lá naquele robôzinho? Também não. Mas que bosta. É, meus amigos, realmente. Ai, é um jogo que tem que ter muita paciência. É quebrar a cabeça mesmo. Que outra sozinha difícil, viu? Vai, não vai. Isso aqui não faço ideia do que quer que seja. Deve ter alguma coisa pra interagir com ele. Tá, deixa eu mandar esse aqui pra ele. De volta. E o ímã de volta. É, não vai. É, o cilindro tá vazio, mas onde que eu vou encher esse cilindro? Seria aqui, né? O certo seria aqui. É. Bom, mas enfim, galerinha, eu acho que esse aí, eu acho que deu pra gente pagar o jogo. O jogo parece bem daorinha, mas esse quebra-cabeça é bem chatinho. Tem que... né? Não é muito minha praia esse negócio, não. Fica essa lenga-lenga aí de... tentar ficar adivinhando o que que é pra fazer, o que que não é pra fazer.
É. Muito difícil. Você tá doido, é muito difícil. Mas enfim, galera, eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. E se você não é inscrito aí no canal, se inscreve aí, dá uma coisinha pra mim. E sim, sim, eu tô muito aqui. Sem aqui. Falou, até mais. E. Sayonara.
Mac, where are you? Where are you? Thank you.